O deputado Tadeu Veneri, do PT, questionou a criação de cargos comissionados no Ministério Público do Paraná. Os deputados Elton Velter e Péricles de Mello, do PT, e Tercílio Turini, do PPS, repercutiram as denúncias de atos secretos no DR que teriam beneficiado as concessionárias de pedágio do Paraná. O deputado Luiz Cláudio Romanelli, do PMDB, desmentiu a versão divulgada pelo Jornal de Grande Circulação no Estado. Foram surpreendidos. Com a manchete da, do jornal Gazeta do Povo, dizendo que o governo cogita repassar dinheiro público para as concessionárias. E eu quero aqui lhes asseverar que, em tempo algum, o governador Beto Richa cogitou. Esta hipótese. E digo mais, me causa espécie ver o diretor-geral do DR do Paraná conceder uma entrevista à jornalista Kátia Brembate, formulando tamanho despautério. Quando eu li a manchete, o governo do Paraná pretende ressarcir. Empresas do pedágio e li a matéria, confesso que eu pensei: alguém surtou. Ou foi a jornalista ou foi o diretor do DR. Se ninguém surtou, foi uma brincadeira de muito mau gosto. Olha, uma brincadeira achar que o povo do Paraná é oligofrênico. Vou repetir. Achar que o povo do Paraná é oligofrênico. Alguém tem que vir a público, não só o Romanelli. Deputado Ademar Traiano. Isso causou uma comoção. O deputado Paranhos, do PSC, defendeu o projeto de lei que proíbe a renovação dos contratos de pedágio no Paraná. Que está protocolado nessa casa um projeto de minha autoria, o projeto 505-2012, que proíbe a renovação dos contratos no Paraná. Esse projeto está protocolado desde 2012. Eu confesso ao senhor e aos deputados e aos telespectadores que esse tema, apesar da nossa responsabilidade de não deixar apagar, eu já falei isso para o senhor. Mas é um tema que a população está extremamente estarrecida, porque já foi tema de campanha, já foi motivo de enriquecimento e motivo de mortes de muitas pessoas, os dois extremos em nosso estado. Então eu protocolei em 2012 um projeto que proíbe a renovação dos contratos, mas isso não elimina a obrigação de debater aquilo que já aconteceu de mal no estado do Paraná. Então nós vamos atrás desse tema. O deputado Professor Lemos do PT defendeu as reivindicações dos professores da rede estadual o líder do governo, Ademar Traiano, falou do avanço das negociações com os professores. As negociações avançaram, as propostas encaminhadas pela APP foram analisadas. O governador faz uma proposta à APP, ela se reúne para apreciação do conjunto das lideranças e no dia de hoje. Novamente nos reunimos com a presidenta da PP e o deputado Lemos. E eu posso afirmar aqui, com toda a propriedade, tenho a convicção absoluta de que nós estamos em fase conclusiva dessas negociações e, quem sabe, ainda hoje possamos, no entendimento com a APP, resolver a questão de uma possível greve geral, paralisação total no estado do Paraná em função exatamente deste deste diálogo permanente que o governador Beto Richa vem mantendo com os professores estaduais. O deputado Douglas Fabrício do PPS comemorou a redução na tributação de micro e pequenas empresas no Paraná, imediatamente o governador atendeu essa reivindicação da Assembleia Legislativa, nossa pessoalmente, fazendo essa revisão e agora fazendo com que, através de um novo decreto, ele reduz de 50% a margem de valor agregado, que é o MVA, para artigos de papelaria, brinquedos, artefatos de uso doméstico, materiais de limpeza e produtos alimentícios para micro e pequenas empresas tributadas pelo regime simples nacional. Também, no nosso pedido, estava pedindo que reduzisse, e ele atendeu, redução de 70% sobre a margem de valor agregado revisada para bicicletas e peças e instrumentos musicais. Inclusive, sobre esse tema, nós tivemos, eu tive uma reunião em Pinhais, com lideranças de Pinhais, e destacar aqui a presença e a participação naquela, naquela reunião do, do vereador Silvio Star, que cobrava para que nós pedíssemos ao governo essa revisão. E o deputado Rasca Rodrigues, do PV, comemorou a contratação de técnicos agropecuários no Estado. o governador Beto Rich autoriza com esse edital a contratação de 293 cargos de nível superior e 107 cargos de técnico de nível médio. Quase 300 profissionais de nível superior. Nós temos 399 municípios. Dá para colocar praticamente quase um técnico de nível superior para cada município. Então, é uma atitude importante para o Estado, é uma decisão a se comemorar pelo agronegócio, a se comemorar pela agricultura familiar, porque aqui estarão não só para atender os grandes, até porque os grandes não precisam, os grandes têm as grandes cooperativas, os grandes têm recursos para contratar engenheiro agrônomo, para contratar médico veterinário. Né? Quem precisa é os pequenos, então é uma atitude do governador. Importantíssimas para os pequenos produtores do nosso Estado, com a contratação de 400 profissionais da nossa querida matéria.